Tá brincando? Ah, Cebolinha, por que esse filme não começa logo? Faz um tempão que a gente tá aqui esperando. Tenha calma, meu amigo encaldido. Estamos apenas aguardando a nossa convidada especial. Afinal, seria muita grosseria começar os filminhos sem a ilustre presença da Dona da Lua. Ah, não! Eu conheço esse jeito de falar. Você só fala assim quando tem algum plano infalível. Pois essas suas insinuações ofendem a minha honra. Eu estou apenas tentando ser um cavalheiro que... Cebolinha! Então é aqui que você estava escondido, né? E você também, Cascão? Opa, eu? Nada disso. Inclua-me fora dessa. Eu não sei de plano infalível nenhum. Claro que não sabe. Não tem nenhum plano infalível, Wallace. Ah, é? Então por que vocês estão escondidos aqui no cinema? Por favor, Mônica. Ninguém tá escondido. Não. Estávamos apenas esperando você chegar pra ver um montão de filminhos com a gente. Não é verdade, Flanjinha? É, isso mesmo, pessoal. Hoje a nossa programação tem muitas historinhas. A senhorita aceita nos prestigiar com a sua companhia? Puxa, mas eu... Vamos, Mônica. O primeiro filminho vai começar. É, vai começar. Senta aí. Senta. Senta, vai. Então tá bom, eu aceito. Excelente. Vamos lá. Turma da Mônica em Brincadeiras Modernas. E aí, Cascão? Beleza? Beleza, careca. Rapaz! Que calanga vanilla! É sua! Sim, eu mesmo fiz com umas tralhas que estavam jogadas na garagem do meu pai. Legal, né? Legal? Tá muito louco! Gostou? É bicombustível. Funciona a pedaladas ou empurrando ladeira abaixo. Genial! E tem CD player? Toque MP3? Não, mas as minhas mosquinhas sabem assobiar todas as músicas da Hannah Montana. Sensacional, Cascão! E olha só, tem até lodas cromadas! É isso aí, alumínio da melhor qualidade, meu camarada. E ainda são antiaderentes. Antiaderentes? Sim, eu fiz as rodas com as tampas das panelas velhas da minha mãe. Puxa! 20 puxas! Adorei o seu calinho! Posso dar uma volta com ele? Posso! Não! O quê? Por que não? Porque enquanto eu me matava pra construir esse carrinho, você desperdiçava todo o seu tempo jogando videogame. É, e ele até queimou de tanto que eu joguei. Viu só? E você nem me convidou, seu egoísta. Agora você me aparece aqui todo pimpão, querendo brincar comigo só porque eu tenho um carrinho novo. Bom, tecnicamente eu não queria brincar com você, mas com o seu carrinho. Nananina, não. Quem gosta de chulé é unha do pé. Por favor, Cascão, só uma voltinha, vai. Fui, vou puxar o carro. Ou melhor, pedalar o carro. Táxi! O senhor pode me levar até a casa da Carminha Frufru? Ela me convidou pra festinha dela e eu não quero sujar meu sapato novo nessa lama. Mônica, não tem táxi nenhum aqui. Sou eu, Cascão. Eu sei. Sinto o cheiro de caminhão de lixo de longe. E aí, vai me levar ou não? Como? Só tem lugar pra um no meu carrinho. Ah, mas eu tenho certeza de que alguém tão magrinha como eu caberia fácil aí do seu lado, não acha? Você caber aqui? Só se o carrinho tivesse reboque! Ai! Bom que seja, construa o reboque então! Ah, você pode colocar essa almofadinha no fundo? Não quero manchar o meu vestidinho sentando nesse caixote sujo. Ah, agora sim! O senhor poderia evitar o centro? Ouvi dizer que está um trânsito absurdo para aqueles lados. Ahá! Peguei você, seu Tuaíla! Achou que eu não tava vendo, né? Oh, e essa agora? Você se recusou a brincar comigo! Pra poder brincar de chofer da Mônica! Traição! Seu motorista,
não posso ficar parada aqui. Tem um horário, sabia? Sim, madame. Ah, é assim, é? Por aqui vocês só passam por cima do meu cadáver. As ruas da cidade estão um horror, cheias de lombadas, sem falar nos buracos. É o preço do progresso. Ah, vocês me pagam! E a poluição sonora, então? Não aguento mais. Vou-me embora pra passar, gata. Ué, por que paramos? Não podemos prosseguir. O campinho virou um lamaçal. Tá todo alargado. Alargado? Sim, inundou por causa da chuva de ontem. Você não quis dizer alagado? Bom, vamos ficar atolados de um jeito ou de outro. Ai, que nojo! É pra isso que eu pago impostos? Cadê o prefeito que não faz nada? Vamos ter que pegar um desvio. Um desvio? Vai demorar? Não, é só cortarmos o caminho, passando por dentro do quintal do... Hã? O que é isso? Cebolinha? Pedágio, não sabem ler, não? Ler eu sei! Você é que não sabe escrever! Pedago! Ai, acabou a tinta! E desde quando tem pedágio pra passar no seu quintal? Não sabem como é, né? A manutenção da grama é muito cara. Grama? Isso aí é só mato! Se o gramado é seu, por que que nós vamos ter que pagar pela manutenção? Nós não, você. Eu não tenho um tostão furado. Quê? Se você não tem um tostão, então como é que você ia pagar o táxi? Tomou! Bom, eu achei que poderia pagar com essas balinhas de caramelo. Caramelos? Ai, adoro! Ei, eu também aceito balinhas como pagamento. Mas o pedágio não é pra manutenção da grama do quintal? É isso aí. Desde quando plantas gostam de caramelos? Plantas gostam de adubo, eu acho. Tem razão. Se você quiser, posso te arrumar um pouco de esterco. Bah! Ei, o que está acontecendo por aqui? O Cebolinha falou que agora todo mundo tem que pagar pra entrar no quintal dele. É isso aí. A senhora também vai ter que pagar. Cebolinha, que coisa mais feia! Você está tentando extorquir dinheiro dos seus amiguinhos? Dinheiro só não! Ele queria as minhas balinhas também! É, e o meu esterco! É bom você começar a se explicar, mocinho! Eu confesso! Mas eu não queria nada disso! Eu só queria atrapalhar a brincadeira deles! O Cascão não quis brincar comigo, e a Mônica também não quis, e ainda me atropelaram com o galinho. Puxa, Cebolinha, também não era pra tanto, né? É, a brincadeira até que estava chata. Trânsito no centro, ruas esburacadas, alagamentos em toda a cidade, um caos. Olha só, se você quiser, pode vir brincar com a gente, tá? É, a gente só estava zoando contigo. Sério? Bom, já que está tudo explicado, eu vou entrar, tá? E não me arrumem mais confusões, crianças. Legal, legal! Do que vamos brincar agora? Bom, vamos brincar do seguinte. O Cascão é um taxista e eu sou uma linda cliente a caminho de uma festa. E essa cliente já está atrasada e não está nada contente, entenderam? Entendi. Imaginar o Cascão como taxista é fácil, mas imaginar que você é linda vai ser dose. Ai! Piu com os dentes, mas não piu com a piada. Ai, ai, ai. E o senhor quer tirar esse sorrisinho besta da cara? Pra quê? Você quer emprestado pra ver se fica mais bonita? Do que o Cebolinha e as outras crianças estão brincando? Sei lá, eu não entendi muito bem. Eles estão brincando de pagar pedágio, alagamentos, trânsito, ruas esburacadas. Essas crianças, sinceramente, eu não sei de onde elas tiram tanta criatividade. A cidade está um caos por causa das chuvas de ontem. Diversos pontos de alagamento, 20 quilômetros de congestionamento. Até que foi legal essa brincadeira ter o Cascão como meu motorista. Ah, não curti tanto assim, não. No fim, todo mundo queria andar no meu táxi. Tá
bom, gente, o filminho foi legal e tudo mais, mas agora vamos ao que interessa. Cadê o coelhinho? Oi? Quem? Como? Quando? É isso mesmo! Meu coelhinho sumiu de novo! E eu tenho certeza que vocês pegaram! Agora devolvam logo, senão eu... Veja bem, Mônica, não tenho a menor ideia do que você tá falando. Mas eu sei com toda certeza que vai começar outro filminho. Hã? Mas já? Vamos assistir? Vamos? Vamos sim, vamos sim! É, tá bom, tá bom. Muito bem. Turma da Mônica em... Perdidos no meio do quarto. Levantar âncora! Toda força à frente! Lá vamos lá! Cascão, essa sua ideia de construir montanhas de brinquedos no seu quarto foi genial! Foi mesmo, não foi? Eu construí essas belezinhas aos poucos, juntando umas tralhas aqui, outras ali. Levei uma semana pra terminar, mas valeu a pena. Se valeu! E com todos esses brinquedos velhos que eu juntei, dá pra imaginar qualquer aventura que a gente quiser. Vamos brincar de Cavaleiros do Espaço agora? Opa! Já tá ficando tarde. Eu tenho que ir pra casa tomar banho. Amanhã eu volto e a gente continua a brincadeira, tá legal? Tomar banho? Essa é a pior desculpa que eu já ouvi. Se você dissesse que está na hora da novela, eu até entenderia, mas... Cascão! Que foi? Não tô conseguindo achar a porta do seu quarto. Como assim? Ela está logo ali, do lado da cama. Ué, cadê minha cama? Eu tinha certeza que ela estava à esquerda do guarda-roupa e... Por falar nisso, cadê o guarda-roupa? E não podemos nem sair pela janela, já que eu não sei onde ela está. Cascão, tá pensando mesmo que eu? Sim. Estamos perdidos no meio do seu quarto! É o fim! Eu vou ficar preso aqui dentro pra sempre! Nesse lugar fedolento com cheiro de chulé! Eu não consigo mais respirar! Menos, Cebolinha! Eu vou tirar a gente daqui. É mesmo? Como? Ora, é só usar uma bússola pra achar a porta. Uma bússola? Que da hora! Eu não sabia que você tinha uma bússola. Eu achei na garagem, junto com umas tralhas que o papai ia jogar fora. Legal. E pra onde ela tá apontando? Pra aquela montanha ali. E como é que a gente vai entrar aí? Tive uma ideia. Segura aqui. Prontinho, uma lanterna e um capacete pra cada um de nós. Acho que estamos embaixo da sua cama. Toma lá que a gente acha a saída antes de topar com um par de meias sujas. Achei! A saída ou um par de meias sujas? Nenhum dos dois. Achei as minhas figurinhas da vaquinha Blau Blau. Oh, que dia feliz! Vamos brincar de roda, cantar e cirandar a noite inteira. Cascão, foco! Foco! Nós estamos procurando a saída, lembra? Todas essas tampinhas, bolas de gude e figurinhas não vão servir pra nada se a gente bater as botas aqui embaixo. Pronto, joguei tudo na montanha de tralhas. Assim você não se distrai com essas porcarias. Ok, agora confere aí na bússola se estamos indo no caminho certo. Sinto muito, mas não vai dar. Por que não? Você acabou de jogá-la junto com as minhas outras porcarias, lembra? Ai, é o fim! Estamos condenados! Calma, também não precisa se desesperar. Achar a saída é fácil. Olha só, tem uma luz logo ali. Aposto que é a janela do quarto e... Uma luz! Ai, estamos salvos! Cascão, acho que a luz que você viu não é lá da janela, não. Não? Como assim? Chaveco! Que você tá fazendo aqui, rapaz? E que barba é essa? O que aconteceu com você? O que aconteceu comigo? Há 3 dias eu vim aqui pra pegar minha bola que tinha entrado pela janela, mas a bagunça era tanta que eu nunca mais consegui achar a saída. 3 dias? Caramba, ninguém deu pela falta dele até hoje. Que péssimo! Bom, Chaveco, nós viemos te salvar agora. Levanta daí. É, acho que estamos perto da saída. Saída? Não existe saída! Apenas um labirinto infinito de caixas de papelão, gibis e brinquedos feitos com garrafas plásticas! Só a minha querida Wilson é real! O resto é tudo mentira! Não acredite em nada! É tudo mentira! É tudo mentira!
Ai, vamos dar o fora daqui, Cebolinha. Depois a gente volta pra buscar o Xaveco. Ele pirou na batatinha. Mas não podemos deixar o coitado assim. Ele deve estar molhando de fome. Ah, mas não seja por isso. Aqui está, uma caixa cheia de empadinhas que eu tinha guardado aqui no quarto. Empadinhas? Adolo, passa pra cá, eu tô faminto. Achei que eram para o Xaveco. Pra quem? Ah, o Xaveco? Se sobrar uma, eu levo pra ele. Só espero que ainda estejam boas. Como assim ainda? É que essas são as sobras que eu trouxe do aniversário da Mônica no ano passado. Ah! Você me envenenou! Quê? Não, peraí! Se eu bater as botas por causa disso, eu volto pra puxar o seu pé! Socorro! Quer saber? Eu vou fazer isso agora mesmo! Hã? Cebolinha, você tem que ver isso! Olha só, acho que chegamos no topo da montanha! O quê? Ei, aquela lá não é a porta do quarto? Achamos a saída! Não! Ah! Espera aí, essa não é a porta do quarto. Que sila é isso? Será que é um antigo templo sagrado que estava escondido aqui todo esse tempo? E aí, devemos abrir? E se desencadearmos a ira de algum deus ancestral com cara de molusco? Bom, acho que pra alguém que já apanhou da Mônica, um deus ancestral com cara de molusco é festinha. Legal, adoro o perigo. É um, é dois... É três! Corram para as montanhas! Não, fujam das montanhas! O que foi aquilo? Um projeto meu. Eu construí aquela bolona com todos os chicletes que eu masquei nos últimos anos. Ela estava escondida na parte de cima do guarda-roupa e... Ah, que nojo! Eu fui atropelado por uma bolona de chiclete mascado! Ainda demos sorte. Poderíamos ter sido atropelados pela minha bolona de melequinha de nariz. Uai. Ei, espera aí! Essa bacia? Essa vassoura? Eu também tô reconhecendo esse lugar. Voltamos ao ponto de partida! Andamos tudo aquilo pra nada! Ah, estamos presos aqui pra sempre! E eu vou perder a minha novela! Cascão, que choradeira é essa? Você está bem? Olha, é a saída! Finalmente livres! O que aconteceu? Mamãe, você também estava perdida no meu quarto? Que bom que eu te achei! Ei, você vai levar todo o crédito sozinho, é? Eu não ajudei em nada, não? Espere um pouco. Me expliquem o que está acontecendo aqui. Eu... Ah, a luz do sol! Ela arde com toda a sua glória. É ao mesmo tempo libertadora e inebriante. Oh, astro rei, por que me deixastes na escuridão por tanto tempo? Do que ele estava falando? Já é de noite, não tem sol nenhum. É, pirou de vez. Bom, eu já vou indo, senão eu perco a aula da janta. Mas a aventura no seu quarto foi muito divertida. Divertida? O engraçado é que foi mesmo. Mas depois dessa, eu não quero entrar naquele quarto por um bom tempo. Posso saber que bagunça é aquela ali dentro, mocinho? Oi. Bom, retiro o que disse. Parece que ainda vou passar um bom tempo preso aqui dentro. Oi. Sensacional! Isso foi mesmo uma aventura épica! Eu e o Cascão desbravando os perigos das profundezas desconhecidas e... Já disse, Cebolinha! Era só o quarto bagunçado do Cascão! O único perigo de verdade é achar alguma meia suja dele! Não fica me zoando, não! Isso mesmo! Você está claramente avacalhando o nosso amigo! É! Tá, eu não faço mais isso. Mas não fiquem mudando de assunto, não. Agora eu quero saber do meu coelhinho que tá sumido. Vocês vão confessar logo? Mônica, eu até poderia ajudar você. Mas me parece que o próximo filminho já vai começar. Hã? Mas tão rápido. Quanto mais rápido, melhor. É, isso aí. Sem enrolação. É, vocês têm razão. Vamos ver. Assim é que se fala. Hã? Turma da Mônica, hein? Do que você está brincando? Oi, Cebolinha, do que você está brincando? Que abusado,
Sansão não tivesse comido desde hoje de manhã, eu... Ai, que cancela. Acho que eu vou falar um pouquinho e... Tá bom, eu me rendo. Pode ficar com a rua, é isso que você quer, né? Mônica, o que você tá fazendo entelada aí? Eu não consegui te escutar por causa dos fones de ouvido. É, quer dizer que não era um plano pra me derrotar? Então eu ainda sou a dona da rua, né? Que você tá falando? Ah, de nada. Tá brincando de enterrar pessoas na terra? Eu não tô brincando. Eu tô procurando tesouros que os piratas entelaram aqui no campinho. Piratas? Ah, minha mãe adora esses exercícios. Eles são ótimos pra relaxar e ainda ajudam a melhorar o equilíbrio e a coordenação pelo realinhamento. Ô, Mônica, esses exercícios se chamam pilates. E eu tô falando de pilatas, sacou? Bem que eu achei estranho. A mamãe usa uma bola pra se exercitar e não uma pá. Ai, deixa de ser boba, Mônica. Pilatas são aqueles velhos bucaneiros que saqueavam os navios mercantes entre os séculos 16 e 18. Lembra? Como é que eu vou lembrar se eu não era nem nascida ainda? Eu tenho só 7 anos, tá bom? Ai, minha Nossa Senhora do Chá de Camomila. Dai-me calma pra aguentar essa galota. Ok. Digamos que eu seja tonta e esteja caindo nesse seu papo furado. Como é que sabe que tem tesouros aqui no campinho? Olá, porque hoje de manhã eu tropecei nesse MP3 player que tava entelado aqui e... MP3 player? Puxa, que piratas modernos! Eles não viviam no século 16? Desde que eu comecei a cavar, eu achei tudo isso aqui, ó! Um tênis que brilha no escuro e um CD da Lady Gaga! Tô começando a gostar desses piratas! É, mas o CD não é original. Ah, eles são piratas, o que você esperava? É óbvio que é tudo falsificado. Opa! Que foi? Achou mais alguma coisa enterrada? Achei! Um boné, um skate, um peão e uma peteca. Ah, esses devem ser os tesouros dos filhos dos piratas, né? Vê se acha um videogame por aí. É plagiar! Achei! Ah, mas tá sem os controles. Pera aí que eu vou procurar. Quem sabe eu acho uns games bem maneiros também. Ai, quer saber? Agora eu me empolguei. Vou até em casa buscar uma pá pra te ajudar. Falou! Mônica, Mônica, espera aí! Acho que esse videogame é meu! Ah, impossível! Esse videogame foi enterrado pelos filhos dos piratas bucaneiros no final do século 16, ali no campinho do lado da... Ah, é? E por que ele tem uma etiqueta onde está escrito Chaveco? Sei lá, porque os piratas bucaneiros do final do século 16 também tinham um péssimo gosto pra dar nome às filhas? Ah, não é nada disso! Esse videogame é meu e ele tinha sumido lá de casa há uma semana! Puxa, desculpa! Mas como isso é possível? Será que os piratas saquearam a casa do Chaveco na semana passada usando um navio que viaja através do tempo? Olha, Mônica! Achei mais um tesouro! Nossa, não sabia que os bucaneiros tinham coelhos de pelúcia iguaizinhos ao seu. Eu achei que você fosse descendente de baleias e não de piratas. Ai! Piratas que nada! Esse coelho é meu! É, eu percebi. E quer saber mais? Aposto que todos esses tesouros pertencem às crianças daqui do bairro. Como assim? Não falei? A peteca é da Magali, o skate é do Titi. Será que os piratas saquearam as casas deles usando um navio que viaja através do tempo? E aí, pessoal, do que estão brincando? De achados e perdidos. Toma aqui a sua pipa. Oh! Mas vejam só. E a gente pensando que tudo aquilo era um tesouro de pilata, mas eram apenas os pertences perdidos dos nossos camaradas. Ainda bem que ficou tudo muito esclarecido e até... Nem tudo ficou esclarecido, senhor Cebolinha. Ainda falta aparecer o meu coelhinho. E eu sei que vocês pegaram. Anda, devolve. Mônica, essa sua insistência está se tornando inconveniente. O paladelo de seu brinquedinho azul é totalmente desconhecido pra mim. Apenas uma coisa, essa sim, eu posso dizer com plena certeza. Tá na hora do próximo filminho. Quê? Já? Mas eu nem... Mônica, vai me dizer que prefere ficar discutindo em vez de aproveitar outro filminho da hora? Vamos ver? Vamos ver? Vamos, vamos!
bem, vamos lá. Então vamos ver. Mas espera aí. Turma da Mônica em Arte na Praça. Mônica! Ah, Marina, é você! A exposição é hoje, esqueceu? Claro que não! Você prometeu que ia me ajudar a organizar tudo. Deixa comigo, Marina! Ai, estou tão emocionada! É minha primeira exposição! Mesmo não sendo numa galeria de artes, expor na praça também é super legal! Afinal, a praça é um espaço democrático, aberto a todas as formas de expressão. Esse muro tá bom? Tá ótimo! Vamos ajeitar tudo por aqui. Vai ficar bonito. Vamos colocar em ordem. Meus primeiros esboços, minhas naturezas mortas, minhas paisagens, animais, corpo humano... Ué, não lembro dessa minha fase cubista. Engraçado! Quem foi esse modelo? Não fui eu quem fiz isso, Mônica! Se não vão comprar, coloquem de volta no lugar. Cebolinha! Que ideia é essa? Tá querendo atrapalhar a exposição da Marina? A praça é um espaço democrático, aberto a todas as formas de expressão. Acho que fui eu quem disse isso lá atrás. Esses rabiscos não são arte. Desde quando você é crítica especializada, hein? Você tá fazendo isso pra me irritar? Sou apenas uma pessoa talentosa tentando mostrar seu trabalho. Uma personalidade inquieta e conflitante tentando encontrar o seu próprio eu. O meu eu? O seu não, o meu eu. Então pra que tá fazendo desenhos meus? Tentando retratar os olores do mundo contemporâneo. Deixa pra lá, Mônica. Ele também tem o direito de estar aqui. Ele é muito abusado. Ai, ai, não aguento essa guela de vaidades que alguns colegas promovem, viu? Oi, Marina. Fiquei sabendo da sua exposição. Tá demais. Ai, obrigada, Xaveco. Eu resolvi expor alguns quadros para que as pessoas conhecessem o meu trabalho. Legal. Parabéns. Ué, Cebolinha, não sabia que também ia expor. Ei, eu sou assim, multitalentoso, multifacetado, multicolorido e multi outras coisas também, sabe? Quer que as pessoas conheçam seu trabalho também? Bom, não. Eu tava pensando mais em fama e fortuna mesmo. Quê? Aí só tem desenho pra zoar a Mônica? Toda exposição tem um tema, né? Até meu primo de 2 anos desenha melhor. Mentira, o seu primo tem 3 anos. E ele colore pra fora do papel e ainda come o giz de cela. Desista, ninguém vai querer ver isso. Oh, Marina, você tá atrapalhando o meu negócio. Ué, por quê? Você tem que expor suas pinturas mais longe. Quando as pessoas chegam aqui, já estão enjoadas de ver quadros. Acho que o problema é outro. Ei, eu organizei essa exposição há muito tempo. E só para as pessoas apreciarem. Não é uma competição. Esse amadorismo é que prejudica a classe, viu? Pois eu não tenho medo de concorrência. Eu só preciso de mais divulgação. Tá meio devagar, né? Deve ser o calor. Ai, as pessoas não valorizam mais a arte. Preciso descobrir o que tá me atrapalhando. Legal, quero um desenho meu. Ah, então é isso. É por isso que ninguém chega até a minha exposição. A Marina tá jogando pesado. Preciso agir. O que é aquilo de bobeira aí? O lápis mágico da Marina. É o que eu preciso pra esquentar os negócios. Ai, puxa, Mônica, acho que fiz muitos retratos. É, agora deu uma folga. Pensei que o Cebolinha já tivesse desistido. Prontinho! Aí está seu desenho. E nem precisa calegar. Hã? Legal! Cebolinha! O que você tá fazendo? Olha, estou tocando meu negócio honestamente. E vai indo muito bem. Honestamente, vírgula! Você pegou meu lápis! Tava jogado por aí. Me devolve isso já! Você não suporta o sucesso alheio, né? Sinto muito, Cascão. Vamos ter que apagar o seu desenho. Mas eu paguei por ele. Devolve o dinheiro dele. Ele não pagou em dinheiro. Aposto que está faltando jujuba aqui. O Cebolinha sempre apronta. Eu sou um talento incompreendido. Esse foi o único desenho que você fez? Foi. Agora que eu ia começar a fazer sucesso. Já vi que não dá pra viver de arte.
É só aprender a desenhar, pintar e se dedicar bastante. Assim dá muito trabalho. Deixa ele, Marina. Aquele lá não toma jeito. Bem, vamos recolher os desenhos. Tirando isso, a exposição foi um sucesso. Eu adorei. Quem sabe logo você organiza outra. Ei, quem é essa? Nunca vi por aqui. Ela bem tá precisando de um regiminho. E aqueles dentes, meu pai? Mônica, aquela é você. O quê? Ficou doida, Marina? É um desenho que o Cebolinha fez de você usando meu lápis mágico. Ora essa! Já tá na hora do Cebolinha levar os cascudos. E ele falou que não tinha feito outros. Cebolinha! Você não toma jeito. O que foi agora? O que foi? Dá uma olhada em quem tá vindo ali. Ué, é a Mônica. O que aconteceu? Você tem uma irmã gêmea? Não, você fez esse desenho tosco de mim. Você disse que não tinha outro desenho. Acho que foi na hora em que eu tava platicando. Mas ficou perfeito, né? As duas gorduchas dentuças. Parece até que tem um espelho aqui. Mônicas, que caras são essas? Acho que você já fez arte demais por hoje. Rosinha Covaldinha! Marina, faz alguma coisa! Vou fazer. Mas deixa ele aprender uma lição. O autor é sempre responsável por sua obra. Pois se vocês querem saber, eu ainda acho que minhas obras não foram corretamente interpretadas. O verdadeiro gênio nunca é compreendido em sua própria época. Com certeza, a história da arte de lá que... Eu já tô entendendo esse seu plano. Hã? Plano? Que plano? Ô, Careca, você falou que não tinha plano nenhum. Pois é, isso mesmo. O Cebolinha fica aí falando difícil, empolado, cheio de palavras compridas, só pra acabar o tempo e começar logo o próximo filme. Ah, então é por isso que você tá falando desse jeito? Não? Eu até poderia negar, refutar e contra-argumentar essas acusações infundadas. Mas infelizmente não temos tempo, porque o próximo filminho vai começar. Ah, tá vendo? Eu tinha razão! Não falei que era isso! Mônica, afinal você quer ter razão? Ou quer ver mais um filminho show de bola, hein? Hein? Ai, dessa vez você ganhou, mas no próximo intervalo vai ver só! Ah, agora entendi seu plano. Quieto, Cascão. Turma da Mônica em... O Teatro de Fantoches. Circula direito, Cascão. Tá bom aqui, põe no chão. É, acho que aqui tá bom. Ufa, tava pesado. Ai, mas vai ficar perfeito. Vai ser um sucesso nosso... Teatro de Fantoches. Hã? Que ideia é essa de imitar a gente? Nós tivemos essa ideia muito antes. Que nada, eu tô pensando nisso desde o aniversário da Marina. É porque eu tinha falado isso durante a festa. Ah, deixa pra lá, Mônica. Eu tinha falado primeiro, tá? Não tem problema. Vocês não vão conseguir fazer fantoches como os nossos. Nós somos mais criativos, né, Cascão? Claro! Olha só o homem que eu fiz com a minha meia. É, esse dragão que eu fiz, elas nunca vão... Vai começar a história da Princesa Encantada. E a Fada Madrinha. Hum? Era uma vez um reino distante. Puxa! Como elas fizeram aqueles bonecos tão legais? Não sei. Mas chega essa meia pra lá, que esse estilo de chulé tá me matando. Ô, Xaveco, o que você tá fazendo aí que não tá prestigiando o nosso espetáculo, hein? É, você é nosso amigo. Acontece que a crítica falou que essa peça era melhor. Que crítica? Euzinha, fofo. Não sabe que se não está bom, eu tenho que criticar? Posso saber o que a peça delas tem de melhor que a nossa? Figurino, cenário, sonoplastia, elenco, maquiagem, coreografia, música incidental, iluminação, personagem... Chega, tá bom! Para mais detalhes, consulte informações na coluna. Que coluna? Esse papel que eu pendurei na coluna da sua barraquinha. Agora, dá licença que o show já começou.
elas vão esvaziar o nosso espetáculo. Precisamos usar nossa criatividade. Como assim? Temos que criar um lotelo mais interessante. Isso mesmo, com muita ação. Nada dessas histórias de menininhas com princesas encantadas e fadas. É, temos que dar ao público o que ele quer. Aventura, suspense, cenas perigosas. Vamos usar os efeitos especiais. Pega o ketchup e a lanterna. Atenção, senhoras e senhores. Vai começar o maravilhoso espetáculo. O dragão furioso que aniquilou o mundo civilizado. Oh! Adalberto era um bem-sucedido investidor da Bolsa de Valores. Ele vivia muito feliz, até que um dragão enfurecido invadiu a cidade e destruiu tudo em seu caminho. Obrigado, obrigado. Só isso? Que história mais boba. O tal roteiro criativo era só isso? Tem tudo que o público gosta. Poder, sucesso, levi-la-volta na trama e uma mensagem no final. Quando aconteceu isso tudo que eu não vi? Você não me ouviu dizer que o Carla era bem-sucedido na Bolsa de Valores? Aí o dragão invadiu a cidade e destruiu tudo. Qual é a mensagem? Investir na Bolsa é perigoso? Não, né, mané? A mensagem tá subentendida. O Carla só se preocupava com coisas materiais. Aí perdeu tudo em segundos. Dá pra vocês ficarem quietos aí? Estão atrapalhando. Eu farei uma mágica pra você ir ao baile. Obrigada, fada madrinha. Eu te darei um belo vestido e uma abóbora. Vou querer pra viagem. Mas lembre-se, precisa voltar antes da meia-noite. Por que, fada? Porque à meia-noite o dragão ataca! Cebolinha, o que você tá fazendo na nossa peça? Meu nome não é Cebolinha. Eu sou o dragão furioso que aniquilou! Você é o príncipe? Acho que não. Eu sou um investidor falido. Saiam já do meu teatrinho! Ninguém dá ordens a um dragão. Você vai casar com a princesa? Só se a fada bancar a festa. Olha só o que você fez! A culpa não é minha. Você me paga, Cebolinha. Calma, Mônica. Eu vou! Adorei! Muito original! Nunca vi uma peça tão boa! Acho que o público gostou. Viu? Graças à minha capacidade de improvisar. Adoro finais felizes. E eu sobrevivi a mais um mundo destruído. Podemos fazer outra peça juntos. Podemos usar o meu dragão. Desta vez, eu vou querer outra profissão. Mas eu vou fazer umas mudanças no roteiro. Que mudanças? A fada lança um encanto no dragão destruidor. E ele volta a ser um belo príncipe. Porque a fada é quem ela um verdadeiro dragão. Isso aqui é teatro moderno. Atores que rompem os limites do palco. Que realismo! Você viu isso, Cascão? Eu e você fomos os primeiros a pensar no teatro de bonecos. E as meninas copiaram nossa iniciativa totalmente inédita. Muito sagaz e também perspicaz, meu caro e astuto colega Cebolinha. Ei, o que vocês estão... Justamente, faltou originalidade às meninas em seu empreendimento. Pois eu digo mais. Eu digo que faltou empreendimento na originalidade das meninas. Ah, isso sim, sim. Esperem aí, vocês dois! Eu sei o que estão tentando fazer! Ficam aí com essa conversa enrolada que não vai a parte alguma só pra gastar todo o tempo do intervalo outra vez! Pois isso não vai funcionar mais, entenderam? Olha, Mônica, eu só entendi que já vai começar louco o filminho e se você ficar aí tagalelando, a gente não vai conseguir ver. Certo, Cascão? Certíssimo, caro Cebolinha! Ai, eu pego vocês no próximo intervalo! Ai, eu pego, eu pego! Turma da Mônica, hein? O dia em que o Cascão fugiu de casa de novo. Fugi de casa. Legal. Foi muito bom te conhecer. Vê se inscreve, hein?
Como assim ver se escreve? Não vai lamentar a perda de um amigo querido? Já é a quinta vez que você foge de casa, só essa semana. Sim, e quer saber por quê? Por causa da tirania dos meus pais. Desta vez, eles me proibiram de ver TV até eu decidir tomar banho. Ah, Cascão, toma logo esse banho e acaba de uma vez com essa agonia. Eu não vou tomar banho. Esta é minha marca registrada, tá? Você vai mesmo embora? É o que estou repetindo desde o começo desse desenho, olha as bolas. Que máximo, posso ver? Você quer me ver fugir de casa? Claro, sempre fui fã desses caras que vagam pelo mundo sem eira nem beira. Oh. Uma vida dura, solitária, miserável e... Ok, você conseguiu. Mudei de ideia, tô voltando pra casa. Até mais. Nada disso, mocinho. Você disse que ia embora, agora vai ter que ir. Porque agora sou sua fã. E não tem nada pior pra um ídolo do que decepcionar um fã. Sorria, Cascão! Mônica, o que você tá fazendo? O documentário da sua fuga, ora. Ui. As pessoas adoram esse tipo de reality show. Isto não é um reality show! É a minha vida! Você não tem nada melhor pra fazer, não? Não. Que tal se a gente gravasse um recado pra sua mãe? Minha mãe? É mesmo, minha mãe. Como será que ela tá agora? Não entendi. Ora, Mônica, uma hora dessas, ela já deve estar desesperada, chorando, arrependida por ter me dito tudo que ela disse. E o que ela disse? Não esqueça de lavar atrás das orelhas. Puxa, que vida dura você leva. Nem me fale. E aí, será que ela já tá desesperada o suficiente? Acho que ainda não. Vamos esperar mais alguns segundos. Legal. Acho que agora tá bom. Ela já deve estar arrancando os cabelos. É melhor irmos rápido. Não quero ter uma mãe careca. Epa, peraí. O que foi? Eu não posso chegar assim de surpresa. Você precisa ir até lá e preparar o coraçãozinho frágil dela pra minha chegada. E eu? Claro, vai ser perfeito. Aí, quando achar que eu já posso aparecer, você vem e me chama. Eu vou ficar aqui nessa moita, no canto da tela. É cada amigo que eu tenho que pagar. Mônica, você por aqui? Oi, Dona Lourdes. É que... O que foi, Mônica? Você está bem? Eu? Tô ótima. Mas quem não deve estar nada bem é a senhora, né? Por quê? Eu pareço doente? Não, não é nada disso. Quero dizer... A senhora não tá sentindo falta de nada, não? Agora que você comentou, estou sim. Sinto falta da minha novela das seis. Ela acabou semana passada e essa nova novela que colocaram no lugar não é nada boa e... Não é nada disso! É outra coisa! Uma coisa que tá faltando aí, na sua casa! Aqui em casa? Mas não está faltando nada aqui! Até que enfim! Roubaram o cabo da minha vassoura! Minha vassoura novinha! Olha, eu já vou, tá? Sinto muito pela sua vassoura. Bom, ela sentiu falta do cabo da vassoura que você pegou. Já é alguma coisa. Já é alguma coisa? Ela sentiu falta do cabo da vassoura, mas não de mim. E olha que ela ainda nem reparou que eu peguei a toalha da mesa da cozinha. E agora? O que você vai fazer? Eu não sei. Eu tenho que ir pra casa agora pra, você sabe, tomar banho. Boa sorte aí. Traidora! Vou ver se o Cebolinha me deixa dormir na casa dele esta noite. É isso que dá confiar nas pessoas. Todas elas acabam traindo a gente mais cedo ou mais tarde. Mas não Cebolinha, o meu amigão do peito. Fala aí, careca! Fala aí! Olá, Cascão! Cebolinha? O que o Xaveco tá fazendo na sua casa esta hora da noite? Ele vai dormir aqui, não é o máximo? Ele vai dormir no meu colchonete? Olha, Cascão, eu não sei se isso já passou pela sua cabeça, mas você não é o único amigo que eu tenho, né? Esse garoto tem problemas. É assim, é? Pois vocês todos vão ver. Eu vou ficar sozinho.
Puxa, que escuridão. Parece que tô andando há horas. O negócio é sentar e dormir aqui mesmo. Eles vão ver só. Quando todos sentirem a minha falta, eu já vou estar tão longe que... Uhul! Cascão! Você não vem jantar, filho? Deixa de ser bobo, filho. Você só deu uma volta no quarteirão. Ah, então você estava me vigiando? Sabia que eu tinha fugido de casa? Claro! Quando a toalha da mesa some, só pode ser isso. É, mas a senhora nem sentiu a minha falta. É claro que senti, filho. Só queria saber até onde você iria com essa sua ideia maluca. Cansei, sabia? Não quero mais ser um fugitivo. Eu quero a minha casa. Eu quero a minha cama. Eu quero a minha mãe. Vem cá, filhão. Volta pra sua casa, vai. Yupi! Eu tô de volta! Agora, vai lavar as mãos que eu já vou servir a janta. Bolas, eu sabia. Tem sempre uma traição. Ah, ele já voltou? Já! Foi até rápido desta vez. O Cascão tem cada uma. O jantar tá servido? Tô com uma fome daquelas. Espera aí, mocinho. Aonde você pensa que vai? Forrar o estômago. Por quê? E vai deixar a sala que acabei de arrumar desse jeito? Roupas espalhadas por todo lado, jornal jogado no sofá, esse sapato sujando o carpete. E o senhor, já tomou banho? Como é que é? Agora você entende por que eu fugi de casa? É isso aí! O filminho acabou e eu não vou deixar vocês ficarem de enrolação! Agora vão me contar onde esconderam o meu... Eles sumiram! Eu sabia! Eu sabia! A essa hora eles já devem estar muito longe daqui! Oi, Mônica! Oi, Mônica! É claro que nós voltamos. Ué, a gente tinha que fazer xixi. Ô, Mônica, você não está com vontade de ir ao banheiro também? É melhor você correr, hein? Senão vai perder o próximo filminho. Eu já volto! Até que esse plano é bom mesmo, hein, Cebolinha? Claro que o plano é bom, Cascão. E o filminho já vai começar. Opa! Turma da Mônica, hein? Rei por um dia. Abram alas para o rei do limoeiro. Ih, Cebolinha, você é? Isso é mais uma das suas doidices? Diga-me, Cascão, que zum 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 é esse? Nada, majestade, é apenas uma serva rebelde. Quê? Serva rebelde? Que história é essa? É mesmo uma rebelião. Nossa, essas vassalas estão cada vez mais arrogantes. O quê? Vassala, uma subordinada ao rei. No caso, Vossa Majestade. Magnífico, digníssimo, grandiosíssimo Cebolinha, Cebola, Cebolix III. Eu mesmo. Não tô vendo rei nenhum. Só dois pestes e um é o Cebolinha. Lei Cebola, faz favor. Por decreto, eu me proclamo o novo dono da lua. Ou seja... O lei! E posso saber por que você se acha digno do posto, senhor Cebola? Fácil, plebeia! É porque está no sangue, linhagem leal! Do que você tá lindo, camponesa? Tá zombando da lealeza, infiel? Tá no sangue, é? Você tem medo até de injeção! Não tenho, não! Ei, ele quis dizer que tem sangue azul. Sangue azul? Que nojo! Claro, como todos os leis. E mutantes. Eu faço parte da lealeza e posso provar. Tá aqui a foto, Cebolinha. Tá vendo? Quem é essa? É a rainha da primavera da Rua do Limoeiro de anos atrás. Mais conhecida como Dona Cebola. Minha mãe. E se a minha mãe foi a rainha, eu sou eu, Dem. O novo rei do limoeiro. Ah, mas que bobagem tudo isso. Tá aqui o certificado, ó. E a prova maior. Mãe! Oh, por que você pediu pra eu vestir o meu traje de rainha da primavera, Cebolinha? Ele é tão antigo que nem me serve mais. Ah, nada não, mãe. É só pra mostrar pra Mônica que a senhora continua tão bela como uma rainha. É? Ah, que bobagem. É só um título de um concurso fajuto. Fajuto?
A rainha não vai gostar de saber disso. Mãe! Tá bom, tá bom. A sua mãe é rainha, sim. Oh, até que enfim. Súditos, convenci a mim. Sim, ó vossa majestade. Ei, você não vai se abaixar, galota insolente? Como é? Era só o que faltava. Se você acha que eu vou me abaixar aqui, já vou dizendo que... Moiê! É, tá bom. Olha só. Um, dois, três. Agora, levante. Você tá muito tempo aí palada. Traga uma limonada bem gelada. E biscoitos de polvilho. Quê? Sem essa. Isso eu não vou fazer. Olha o seu tificado. Obedeça, realeza, ralé. Tá aqui o seu pedido, senhor. Ah, pode deixar aí. Vossa majestade perdeu o apetite. Ah, bom. Nesse caso, fui. Ei, onde você pensa que vai? Ah, e o que você quer agora? Não sei. Eu tô com uma coceirinha nas costas. Acho que você podia coçar pra mim. Eu ia me sentir bem melhor. E a rainha mãe ia gostar muito. Ai, eu não acredito que eu tô fazendo isso. E depois vem esta lista de tarefas. Ei, Cascão, por que você tá ajudando Cebolinha? É que eu fui nomeado primeiro-ministro. E primeiros ministros têm suas regalias e mordomias. Agora você pode fazer outras coisas pra mim. Abanar, comprar sorvete, trazer levistinhas. Os sobelanos são assim. É por isso que tem coloas, cetros e mantos. Que mantos? Não tô vendo nenhum manto. Ei, é verdade. Cascão, cadê o meu manto? Você tá falando daquela toalha velha? Eu ia trazer, mas minha mãe inventou de lavar. Toalha velha? Mas que refajuto é esse? Cebolinha, eu acabei de me olhar no espelho. Você acha mesmo que eu estou em forma? Claro, mãe. Como uma lainha. Não é, Mônica? É sim. Nesse caso, bem que você podia me trazer um manto, Mônica. Quê? Onde é que eu vou arrumar um manto? Na sua casa, ué. Minha mãe ia gostar. Já sei! A rainha! Era só o que faltava. Eu é que não vou dar nenhuma toalha pro Cebolinha usar. Vou pegar um pano bem velho. Ali na garagem de casa deve ter algum. Não. Hã? Mãe! Fala, minha filhinha. O que é isso que eu achei no baú lá da garagem? Ah, é o velho manto do seu avô. O vovô tinha um manto? Sim, e usou várias vezes. Tem até esta foto antiga. O rei Momo dos carnavais do Limoeiro. Tá vendo? Além desse manto, ele usava esta coroa e este cetro pra ficar comemorando por aí. Não diga! Como a Mônica tá demolando. Mas diz aí, Cascão, este meu plano foi legal, não foi? Quando iríamos adivinhar que sua mãe havia sido rainha da primavera? E com a lainha por perto, ela não vai ter colagem de dar coelhadas. E abram alas. Ajoelhem-se diante da rainha, súditos. Ei, que porcaria é essa? Tá com inveja porque eu sou lei? É isso? Ah, comporte-se, subordinado, pois o meu grau de nobreza vem de antes do que o seu. Como assim? Meu avô foi rei. Sendo assim, eu tenho uma coroa, um cetro, um manto e um coelho. Seu reinado durou pouco, hein, Cebolinha? Cala a boca, Cascão. Eu tô tentando lembrar se eu tenho algum antepassado mágico. Porque eu quero desaparecer. Outro plano infalível que deu errado. Oi, oi. Isso são águas passadas, Cascão. Afinal, o plano de hoje está indo muito bem. Os filminhos passam tão rápido que a Mônica não consegue fazer nada. Aliás, cadê a Mônica? Ela ainda não voltou? Ah, as meninas sempre demolando o banheiro. Ai, já estou de volta. Que pena, Mônica. Você perdeu o filminho. É melhor tomar cuidado pra não perder mais nenhum, hein? Ah,
tudo bem, Cebolinha. É, enquanto eu estava lá no banheiro, eu fiquei pensando numa coisa. E agora eu só quero relaxar e curtir os filminhos de hoje. Então, já tá na hora do próximo? Eu acho que sim. Oba! Então vamos ver. Careca, de repente bateu uma sensação estranha aqui, viu? Silêncio, vocês dois. Turma da Mônica em Os Quatro Músicos do Bairro do Limoeiro. Era uma vez uma meiga, frágil, doce menininha. Seu nome era Mônica. Bom, quer dizer, de meiga, frágil, doce, ela não tinha nada. Na verdade, ela era bem fortuna e desengonçada. O quê? E pra ser sincero, ela nem mesmo era uma menina. Ela era um burro. E essa sua força era exatamente o seu maior problema. Que barulho foi esse? Não me diga que está quebrando coisas novamente. Seu burro imprestável, só me dá prejuízo. Pegue logo a carroça que eu tenho que ir para a cidade. Esta noite vai ter uma baita festança lá no bairro do Limoeiro. Ouvi dizer que vai ter até um concurso de música. Vai vir gente de todos os cantos para assistir. E eu vou faturar legal vendendo curau e pamonha. Caramba, a carroça enganchou na porta. Vamos, porcaria! Sai! Sai! Ih, quebrou. Você viu só? O celeiro devia estar tão velho que caiu aos pedaços. Velho nada! Eu tinha acabado de reformar! A culpa é dessa sua força descontrolada! Quer saber? Vai embora daqui! Suma! Ai, minha mercadoria! Puxa, que cara mais mal-humorado! Azar dele não me querer por perto. Melhor assim. Sou um burro livre agora. Vou sair, andar e ganhar o mundo. E eu já sei por onde começar. E assim, decidido a ganhar o grande concurso de música, o burrico enfiou a cara na estrada. Ou vice-versa. Seu vira-latas inútil! Fora daqui! Quer saber? Eu já ia embora mesmo, tá? Oi, amiguinho. Eu não tinha visto você aí. O que aconteceu? Por que o seu dono o expulsou de casa? Uns ladrões entraram lá ontem à noite e ele colocou a culpa em mim. Mas eu não podia fazer nada, eu tava trabalhando. Em que você trabalha? Eu uivo pra lua. Ué, e te pagam pra fazer isso? Claro, com sapatos. É só eu começar a cantar que o pessoal começa a jogar um montão. E eu tô juntando pra abrir uma loja de sapatos. Que tal? Foi aí que o burro teve uma ideia. Já que você sabe cantar, que tal vir comigo participar do grande concurso de música? Legal! O pagamento é em sapatos? E assim, o cãozinho montou no lombo do burro e seguiram estrada fora. Até que, mais adiante, encontraram um pobre gatinho ronronando. Ronronando? O que aconteceu, pobre gatinho? Por que ronronas? É que eu acabei de ser expulso de casa. Meu dono me acusou de comer toda a sua comida. Que insulto! Que provas ele tinha contra você? Bom, é que ele me pegou com a comida toda na boca. Mas eu só comi a metade. A outra sumiu mesmo. Ei, pobre gatinho, já que você também tá na pindaíba, que tal vir com a gente participar do maior concurso de música no Bairro do Limoeiro? Bom, o meu sonho era montar um grupo igual foram as Spice Girls, mas acho que vocês dão pro gasto. E lá se foram cão e gato no lombo do burro, em direção ao Bairro do Limoeiro. E seguiram pela estrada até que encontraram um espantalho. Um espantalho, narrador? Boa tarde, pessoal! Vocês estão indo ver o mágico de nós? Eu tô precisando de um cérebro! Historinha errada, Chi! Ai, foi bom! Vê se presta mais atenção da próxima vez! Desculpem, sim. Como eu ia dizendo, foi seguindo a estrada que eles encontraram o último integrante do grupo, o galo. Oba! Frango assado! Oi, amigo emplumado! Que tal entrar na nossa banda? Este é o pobre gatinho. Eu sou o cachorro bobo. E esta é a mula.
Oi. Quer dizer, o Bulico. E aí, o que acha de vir com a gente participar do concurso de música no bairro do Limoeiro? Não, obrigado. Não? É claro que não. Eu não quero me envolver nesse mundo competitivo e capitalista da cidade grande. É estressante demais pra mim. Eu sou uma pessoa muito simples. Eu curto o campo, o mato, as coisas da terra. Sacou? Hum? Brincadeirinha, enganei vocês. Vamos em Fortuna e vamos nós! Então, lá se foram o cachorro bobo, o pobre gato e o galo doido, todos no lombo do jumento. É burro! Mas antes de chegarem ao bairro do Limoeiro, a noite caiu. Ai! E os quatro músicos resolveram pedir abrigo numa casinha que estava por ali. Eu estou com fome. E eu estou com frio. Eu estou com vontade de fazer xixi. Shhh, quietos. Deixem que eu cuido de tudo. O que vocês querem? Olá, bom senhor. Nós somos um grupo musical à procura de um lugar para passar a noite. Podemos cantar para pagar nossa hospedagem. O que acham? Ah, desculpe aí, mas não estamos interessados. Ora, mas que audácia! Ele nem quis ouvir a nossa música! Pessoal, vamos mostrar pra eles o que sabemos fazer! E assim, os quatro músicos encheram seus pulmões de ar e... É um, é dois, é três e... Começaram a cantar. Socorro! Eu não aguento mais! Ai, parem com essa tortura! Hã? O que aconteceu? Sei lá! Vamos entrar! Nossa! Eles estavam de mudança? Tá tudo ensacado! Ei, eu estou reconhecendo isto! São as coisas que foram roubadas lá de casa! E aqui na mesa, toda a comida que sumiu da minha! E este troféu deve ter sido roubado do concurso. Pessoal, acho que vocês já sabem o que devemos fazer. E assim, os quatro músicos chegaram ao bairro do Limoeiro como heróis. Devolveram todas as coisas roubadas e ainda ganharam o concurso com a música Espanta Ladrão. E esse foi apenas o primeiro de muitos sucessos. A vida dos quatro animaizinhos mudou da noite pro dia. Gravaram CDs, fizeram várias turnês. Bebeu? Participaram de campanhas publicitárias. Venderam mais discos que o Jag Street Boys. Volta aqui! Devolve o meu burrinho! Desentendimentos internos fizeram com que eles se separassem. Hoje em dia, o gatinho conseguiu reunir as Stays Gels novamente para um show especial, que foi produzido por ninguém menos que o Burrico, com o seu infalível faro musical. O cachorro bobo finalmente abriu sua loja de sapatos, enquanto o galo doido casou-se com a galinha dos ovos de ouro e ficou milionário. Mas a nossa história não acaba por aqui. O mais importante é que mesmo sem o grupo musical, eles continuam amigos inseparáveis e viveram felizes para sempre. Porque isso é um conto de fadas. E porque é assim que deve ser. Ah, já acabou! Esse filminho foi o mais legal de todos, não acharam? Claro, foi mesmo, muito bom. Foi uma magnífica obra-prima do cinema de animação, se me permite dizer, é claro. Não concorda, meu amigo Cascão? Oh, concordo, meu amigo Cebolinha. E digo mais, foi uma animação de obra magnética da minha prima, se me permite dizer. Vamos, continuem. Esse papo tá muito interessante. É mesmo? Interessante? Sério? Mas, Mônica, a gente não pode ficar aqui conversando, porque já vai começar outro filminho. É, já vai. Não vai, não. O Cine Gibi já acabou. Não tem mais filminhos. Não tem? Ai, não tem? Deixa disso, Mônica. Claro que ainda tem mais. Certo, Flanjinha? Desculpa, Cebolinha, mas a Mônica tem razão. Por hoje, os filminhos acabaram. Acabaram? Pois é.
é! Foi justamente isso que eu fiquei pensando lá no banheiro. Eu sei que é uma pena mesmo, mas a gente pode ver um cine-gibi diferente outro dia. É mesmo, outro dia. Então vamos embora, Cascão. Vamos! Não. Onde vocês pensam que vão? Devolvam o meu coelho! É imprescindível a manutenção da calma nessas olas, Mônica. Por acaso, você está se referindo àquele brinquedinho azul, peludinho e olheludo que você tanto ama e quer bem? Olá, eu pergunto ao meu estiloso amigo. Sim, sou todo ouvidos. Que criatura genilosa nesse mundo poderia nos ajudar a encontrá-lo e acabar com esse sofrimento? Eu? Não seria este aqui debaixo de sua poltrona, nobre companheiro? Seria! Cascão, eu te pego. Eu te pego. Ai, eu pego vocês dois, seus moleques! Com licença. Oi? Ah! Ah!